queridíssima mamãe. Um milhão de beijos para a senhora. É com o coração transbordando de saudade que escrevo carinhosamente esta carta, que mais feliz do que eu receberá o calor das suas mãos abençoadas. Como quiser, mamãe, neste momento, estará em nossa casa para abraçá-la e beijá-la com toda a alegria da minha vida. Esta vida que é toda sua e pela qual tudo tenho feito para compensar um dia a sua dedicação e o seu enorme sacrifício para tornar-me um homem. Um homem como a senhora sempre desejou que eu fosse, continuador do exemplo de dignidade e honradez que foram para papai as glórias da sua vida. Eu sei quanto a senhora lutou, desde os primeiros dias da minha infância, com o pensamento voltado para o meu futuro. Quantas vezes ao voltar da escola, eu notava que enquanto a senhora sorria para mim, os seus olhos deixavam cair lágrimas, sem que eu pudesse compreendê-las. E hoje, quando melhor posso avaliar a grandeza do seu imenso e incomparável amor, pergunto a mim mesmo, teria valido a pena tanto sofrimento? E o meu coração, mamãe, transformado em um altar, onde a senhora é uma santa, responde afirmativamente, sim. O seu amor, o seu carinho, a sua luta e o seu sacrifício fizeram com que eu pudesse sentir que sou o corpo do seu corpo e a alma da sua alma, como a senhora é a vida da minha vida. Pedindo sua bênção e beijando-a carinhosamente, sinto-me embora saudoso, imensamente feliz, porque a senhora, mamãe, é a melhor criatura do mundo.